no guarda-redes do Belenenses, vai picar lá para o ataque, salta ali cá, toca de cabeça, depois desaparece ali o corte de Maxi Pereira, também um embalão, a bola vai e saltar ali para a cabeça de Yepla, toca de cabeça, olha agora, é com perigo, pode Nathan marcar, atirou, golo! Obviamente que não tem rotina ali na zona central, não significa que não seja um bom central, mas sem a rotina foi ludibriado por Nathan, que depois, frente a Iker Casillas, picou o esférico por cima do guarda-redes do Futebol Clube do Porto e inaugura assim o marcador para a equipe do Belenenses, apanhada em contrapé defensiva do Futebol Clube do Porto com este desenvolvimento. Espanhol, lado esquerdo, da maneira como ataca a equipa orientada por Iker Casillas. Hugo Miguel ainda não concedeu autorização para que a Freddy possa bater este livre. Já está concedida. Aí está Freddy. Vai levantar, pé direito. A bola para o primeiro passo. Desvio, golo! Passagem é muito bem batido e de facto ali na zona dos centrais Maurites a saltar mais alto que toda a gente e Casillas ali desamparado, é a imagem do desalento, está com as mãos nas ancas e o que é facto é que o Belenenses consegue chegar aos 2-0 quando o Porto tentava dar a volta ao resultado. Maurites acabado de entrar a carimbar o segundo. 25 minutos, segunda parte, volta a mexer o placar no estádio do Restelo de Lisboa. E nesta altura assinala.